Gustavo Henrique, olha, świetne przyjęcie teraz. Ô Mateu! Eu acho que eu não filmei. Restituisce palla, calciatista brasiliano che riceve palla, finta di gambe sinistro e subito il vantaggio. Olha aí a Evelyn, que lindo lance, a bola sai pela lateral, o Bárbara evita. Meu
Nildo Cruz. Genial, mortal e também letal. Tiburcio. Pressionado pelo Vilela, rola a bola no Joãozinho. Linda a fita do Joãozinho. Passe no fundo no Léo Muniz. Opa! Olé! Esse eu peguei, Henrique.